You can stay here for tonight. It's too late to say goodbye, so let me hold you tight. Oh, it's too cold outside. Now let me wrap you in my arms. Put you here right next to mine. Forget about last night. Is this too cold outside? Eu adoraria te falar várias coisas, mas a emoção pegou forte. Eu só posso te agradecer por você ter sido a pessoa que realizou todos os meus sonhos, pela família, você ter aprendido a se cuidar e cuidar também de mim, da nossa casa, do nosso filho e do shopping. Eu te amo pra sempre. Obrigada. So let's just take me a photograph. Forget about a lie, we make you laugh. Cause we can be all we want to be. Let's just make brand new memories. Você é a melhor coisa que me aconteceu. É a melhor coisa que está me acontecendo na vida. Você chegou em minha vida. Certeza absoluta, absoluta, de que eu amo muito você, de que eu te quero pra sempre. Obrigado por tudo, você é maravilhosa. E é isso, eu te amo muito. Dance with me tonight. So let's just take me a photograph. Forget about it. Vocês se conheceram com bênçãos. E isso está acontecendo com bênçãos. E assim vai continuar. Taking back something so lost. You will fall in love with me somehow. I'm taking it all to me. I'm taking it all. A nossa história é muito forte. A história de vocês é muito forte. Cada um tem sua novela, né? E a nossa tá muito bonita. We all can be free. Let's just take new photographs. Forget about